Olá, boa noite, Brasil! Que delícia, que saudade de vocês! Olha aqui, três caras aqui, arrasaram, hein? Muito obrigada pela presença. A minha plateia mais preferida do meu mundo, de todo o Brasil, mais linda, mais gostosa. E aí, você em casa, boa noite? Bom, gente, fica ligadinho hoje aqui no Sensacional, porque tá tudo de bom. É o seguinte, vocês já ouviram dizer assim, por exemplo, que se a gente comer semente de uma fruta, dá um problema danado, dá um problema lascado na vida da gente? Apendicite, já ouviu falar disso? Hoje aqui no Sensacional, a gente já vai falar sobre mitos e verdades. Porque tem gente que fala assim, ai, tomar água gelada não é bom pra saúde, dá dor de garganta. Será que isso é verdade? Será que isso é mentira? Aquela coisa toda. Tem várias dicas que um profissional vai estar aqui com a gente pra falar se isso é verdade ou se isso é um mito, né? Mas antes de começar tudo isso, tá muito bom hoje, tem várias dicas pra vocês, viu? Eu vou chamar aqui no nosso palco essa musa, modelo maravilhosa, linda, coruscante. Ô, mulher bonita, viu? Ela é modelo, atriz, apresentadora e é um furacão de beleza e muito bom humor. Vem pra cá, Nicole Bahls. Ó, que maravilhosa! Gente, boa noite. Gente, oi, pensa numa mulher bonita. Ó, pensa com fala. Força. Bonita tem tudo, hein, mulher? Até nas canelas, mulher bonita. Gente, tá linda, Nicole. Dani. Nossa. Você que tá uma bonequinha. Tá com saudade de você, viu? Eu amei esse vestido, já quero emprestado. Ah, já vamos trocar já. Você me empresta o seu, a gente já troca aqui. Vamos fazer um strip aqui, aí a gente já aumenta o bop. Aí eu pego o seu vestido, você pega o meu vestido. Obrigada. Lindona, mas tá boa. E a mulher tá cheirosa, hein, gente? A mulher tá cheirosa demais. E a plateia cheia de mulherada. Oi, gente. Ai, que tudo. Ei, Nicole, como você tava linda no carnaval, menina. Você gostou, Dani? Obrigada. Nossa, um corpo. O que você faz pra ficar cada vez mais bonita? Ó, quem fala. Não, para. Você é maravilhosa. Você tá malhando. Acho que você tá mais magrinha, né, do que antes, não tá? Eu emagreci um pouco pro carnaval. Você emagreceu? Emagreceu quantos quilos? Não, porque você tá ótima. 12 quilos, tava mais cheinha. 12 quilos? Onde que tava esses 12 quilos guardados, amiga? Tava por tudo, amiga. Pela perna, pelas coxas, por tudo. Nicole, você sabe que você é bomba. Você é assunto, assim. A Nicole apareceu na janela, Nicole já vira notícia, não é? É nada, não bombo não. É você que dá moral pra gente. Dá moral. Você gosta? Você gosta? Você sempre teve vontade, assim, de ser artista? Era um sonho seu? Na verdade, não era um sonho, não vou mentir, não era um sonho. Foi acontecendo naturalmente, assim, mas eu nunca imaginei, porque eu morava numa cidade muito pequenininha, então era muito distante da minha realidade. Você é de Londrina, né? Era, mas na minha infância eu era de Grandes Rios, que tem acho que 4 mil habitantes, 6 mil habitantes. Então não tinha nem como sonhar. Quando a gente mora nas capitais, como São Paulo, Rio, a gente até imagina que um dia pode acontecer, mas quando é muito longe, eu não imaginava. Ó, tem uma caixinha aqui. Ai, Jesus. Caixinha Sensacional. Que caixinha é essa, gente? É o Cubo Sensacional, é um site de busca. A gente joga no Google, pesquisa. Aqui é puxa capivara, vai lá no a gente que é do interior, né? Você conhece esse ditado, né? Você é de onde, Dani? Eu sou do Mato Grosso do Sul. Misericórdia. Misericórdia, então... Esse negócio de Google é igual delegacia. Vai, você pega. Puxa a ficha todinha da gente. É, não é? Aqui, ó, a gente vai puxar sua capivara. Bota já a mão aí. Bota aí a mão. Tem bicho, não. Ai, Jesus. Aí a gente vai puxar um. Puxar a capivara. E aí, deixa eu ver. Ai. É B. Letra B. Vamos lá. Nicole Bahls Bimbi. Ah, maridão. Olha, gostei. Ó, tá tudo B ali, hein? Vocês se conheceram nos bastidores da Fazenda, né? Foi. E como que foi esse encontro, né? Porque... Tinha um amigo meu participando, na mesma edição que ele, que era o Douglas. E aí, era muito amigo, assim, de casa. A gente tinha, na época, a mesma empresária, que era a Silvinha. E aí, acho que a mãe dele não conseguiu ir na final, e chegou na final. E aí a minha empresária perguntou, como eu era amiga dele, falou assim, Nicole, a mãe do Douglas não vai poder ir, se você quiser ir. E eu assisti o Marcelo. Eu assisti mais por causa do Douglas, mas depois acabei me apaixonando assistindo o Marcelo. Eu falei assim, ah, vou dar um jeito dele me ver. Porque é uma chance. Como que ele vai, que a gente vai se conhecer? É a única chance. Uhum. Aí eu fui, aproveitei a chance de ir na final dele. Uhum. E encontrei ele e realmente era o que eu queria, assim. Jura que você já tava de olho no Boff já, e aí... É. Sério? Você investiu então, hein, Nicole? Geralmente o povo investe mais você. Você que correu atrás do Boff, então? Foi o contrário ali, pelo jeito? Acho que foi. Eu acho que eu tava no lugar certo na hora certa. Quanto tempo vocês estão juntos total, assim? 7 anos. Bastante, hein? É, bastante. E a crise do 7? É agora, é? É agora. Ai, que medo. Eu vou voltar pra casa mais atenta, que eu não tava... Meu Deus! É verdade. Que, mas que a crise do 7... Ah, eu não sei também se isso é mito, é verdade. Gente, o bom negócio é bom quando tá, né? Imagina. Você que tá casada, você passou por isso? Não, acho que o 7 acho que passou bem, viu? Será? Tá 15 já, viu, amiga? Nossa! Mas passa sempre, às vezes uns perrengues, mas é muito natural, né? 7 anos, faz imagina. Parte, né? E vocês não pensam, assim, ter filhos agora? Penso, o Marcelo já é pai, tem o Vicenzo, assim. E eu já sou tia. Então, mas eu tô prorrogando um pouco, assim. Acho que por eu ser tia e o Marcelo ser pai, assim, eu mato um pouco essa vontade. Uhum. E o Vicenzo é a cara do Marcelo, então eu curto bastante ele, assim. Então, por enquanto, tô... Não bateu ainda a maternidade em você ainda? Não, porque tem tantos sobrinhos, aí tem o Vicenzo, tem... Porque muitas vezes as mulheres querem ter uma gestação mais adiante, às vezes acaba congelando óvulos. Muita gente fez... Eu penso nisso. Você pensa em congelar óvulos? Uhum. Óvulos? Eu já tô com 34 anos e a idade recomendada, acho que é 35 que recomenda, então quero congelar óvulos. Você quer? Para mais futuramente, se não for agora, para tomar uma decisão mais lá na frente. Para também não ficar no muro, né? É ali. Verdade. A gente vai pegar mais uma letra agora, lindona. Deixa eu chacoalhar aqui esse negócio aqui. Chacoalha a capivara. Ah, vamos lá, joga no ar. Nossa, até o Google agora tá sensacional. Antes da fama. Ai, todo mundo tem um pouco curioso. Pra fazer os antes e depois, assim. Ai, abafa, amiga. Ainda bem que você é bem natural, você não tem mudança, assim, de você olhar uma foto antes. Você acha que você é muito diferente do que antes? Ah, eu acho que eu sou muito. Do que você fala? Era bem magrinha quando... Na época da faculdade. E assim, todo mundo mais. Você era uma mulher, uma menina muito bonita. Você recebia muitos elogios, não recebia? Nunca fui muito bonita, não. Sempre fui simpática. Ai, para. Você não se acha bonita, Nicole? Quando você se olha no espelho, você não se acha bonita? Não me acho, não. Ai, para. Até hoje, quando você se olha assim, com esse vestido dourado, com esse laço aqui na cintura... Não, quando tá com vestido, maquiada, aí dá pro gasto, né? Tem que me achar um pouquinho. Sério, mas quando você acordando, não, nem pensar. Nem acordando assim, tipo, olhando no espelho, aí você não acha. Às vezes, depende. Depende? Sério? Depende, é. Jura, assim, que você não paga pau pra você? Mais ou menos. Mais ou menos? É, mais ou menos. Mas você já recebeu, assim, bullying? Eu tenho noção da realidade, né, Dani, também. Ai, para, não... Não vou olhar pro espelho e achar que eu tenho um olho azul, 1,80 m. Tem noção, tem que ter noção um pouco. A gente se acha bonita, mas tem noção da realidade. Ah, mas você fazia... Você ganhou um concurso, Musa do Brasileirão. É. Mas aí você veio morar em São Paulo, que você ganhou esse concurso. Foi um professor, na verdade, que te indicou. Falou pra você... Foi um casal da faculdade de professores. Que te falou pra você participar... Pra me inscrever, foi. Uhum. E na hora, assim, você, de boa, você foi? Aí eu me inscrevi e falei assim, mas como? Eu não entendo nada de futebol, assim. Aí eles me inscreveram, aí fui, comecei a estudar um pouco sobre futebol. Eu não sabia nem que era artilheiro na época. Nem eu sei, amiga. Que artilheiro é o que faz mais gol. Ah, o Marco faz mais gol. É. Aí fui estudando um pouquinho e fui passando as etapas. Foi, coincidiu que no mesmo ano me formei. Aí ganhei um concurso com a Ford Models. E aí tinha que escolher onde tivesse uma agência. São Paulo, Rio, Paraná, Curitiba. Uhum. E aí, optei logo pelo Rio, que eu sempre passava as férias no Rio. Uhum. E aí, tive que cumprir o contrato do prêmio que eu tinha recebido com a Ford no Rio. Só que aí, não podia tomar sol, tinha que emagrecer mais. Tinha que emagrecer mais ainda. É. Você chegou a pesar quanto assim, acho que 47, né? Nossa, muito magra. Então, você ficou palito. Você tem quanto de altura? Você tem quanto de altura? 1,70. 1,70, com 48 quilos? Foi. Meu Deus do céu, era muito magrinha então, né? Era. E não podia tomar sol, não podia comer, não podia fazer... O que que podia? Nada. Podia malhar, não podia fazer nada? Não podia nada, assim, quase. E não teve uma assim, sei lá, de medo, assim... De não dar certo e ter que voltar para casa, ou, sei lá, de repente desistir? Não, eu nunca senti medo de não dar certo, sempre, porque sempre tive um alicerce que era minha mãe, então isso me passava um pouco mais de tranquilidade. Minha mãe sempre tava para qualquer coisa, assim. Eu que não queria sobrecarregar ela, mas eu sempre tinha a família do lado. E ela te apoiava, assim, sua família? Sempre. Porque às vezes acha assim, não, esse negócio não tem futuro, o que você vai fazer isso? Vai estudar, vai fazer outras coisas. Mas eu já tinha me formado, aí... Eu sempre fui pé no chão, se não der certo uma coisa, é da outra. Eu fazia recepção de eventos, essas coisas também. Então, tudo me divertia. Onde eu tivesse oportunidade, eu estava feliz, independente do lugar. Ô, Nicole, e é verdade que você, você nunca gostou de ficar falando que você é formada em jornalismo? Por quê, menina? Porque o sotaque... Eu falo um monte de palavra errada e dá vergonha. Como assim? Porque eu colei muito na faculdade. Então, você colou? Colei, tinha que trabalhar para pagar a faculdade, então... Às vezes pagava para fazer trabalho. Jura? Vou cancelar meu Vai cancelar nada, não. Sério? É. E no começo da sua carreira, inclusive, você fez um clipe com o Daniel, não fez? Fiz. Pagaram bem ou não? Pagaram. Pagaram bem? Olha, que bom. Acho que tem um trechinho aqui, né? Deixa eu ver. Você beijou o Daniel? Foi, é só selinho. Só selinho, só? Coisinha. Deixa eu ver um pedacinho do clipe que você fez. A pergunta é, o Daniel beija bem? Eu não sei, só dei selinho, mas o selinho eu acho que era bom, sim. Era bom, sim? É que ele depois... é tão bonzinho, tão família. Nossa, maravilhoso. Ele é um príncipe? Foi legal, assim, com você no clipe? Nossa, ele é muito família, muito tranquilo. E depois desse clipe aí, você encontrou com ele? Teve a oportunidade de conversar com ele? Eu encontrei depois algumas vezes. E aí, esse clipe, ele reconheceu? Lembrou que era você mesmo? E sempre me trata super bem, assim, com a educação. É. Ele é muito bonzinho. Eu amei gravar. Foi bom. E pra minha carreira lá na minha cidade também foi bom. Foi legal, foi bem positivo, né? Meu cachê de 50 foi pra R$150, então foi maravilhoso. Sério? Que legal! Que bom, Nicole! Que bonitinha. Você gosta, né, do furdunço, né, Nicole? Eita, Lelê. Vamos... Eita, caiu outra letra aqui? Não, essa já foi, já, né? M. Vamos lá. Nicole Bahls memes. Foi. Tem muitos, hein, amiga? Não tem? Eu também tenho. Quem não tem meme, né? Acho que todo mundo, né? Um pouquinho de meme. Tem, né? Vamos ver um seu pra gente relembrar? Roda aí. Ai, meu Deus. Fala com a minha mão. Eu gosto desse. Fala com a minha mão. É porque eu brigava muito, Dani. Na época da Fazenda, eu brigava muito. Aí depois de quase 3 meses, já tava cansada. Aí quando o povo me procurava pra brigar, eu mandava falar com a minha mão. Eu tava cansada de brigar. Fala com a minha mão. Fala com a minha mão, que eu tô com preguiça. Aí você sempre falava isso, era uma resposta. Era. Pra resumir o negócio, pra não bater boca, eu ficava... Você não gosta de brigar? Hoje não, antigamente. Você já brigava na época do Pânico, você brigava pra caramba, não brigava? É, mas hoje eu tô velha, tô cansada. Tá cansada? Hoje eu não brigo mais, não, acho feio. Sério? Briga hoje. Hoje você acha feio? É. Muito barraco, essa coisa, né? Eu acho que é fogo. Você é do tipo, assim, que briga na internet? Não, hoje não. Porque hoje tá tanta coisa, negócio de processo, não sei do que. Então, tudo a gente tem... É muito mimimi, tem que tomar cuidado com tudo, né? Tem que tomar cuidado. Então, tem que ficar quietinha. Hoje eu tô mais quietinha. Hoje você tá mais tranquila. É, não quero perder os imóveis, né? Foge de uma briga. Tem mais um meme aqui. Vamos rodar aí. Ai, que lenga-lenga. Ai, que lenga-lenga. Esse ai, que lenga-lenga. Você falava muito isso. O que quer dizer ai, que lenga-lenga? Ai, que lenga-lenga é quando... Como que eu vou dizer lenga-lenga? É quando fica de papo fiado, lenga-lenga. Conversa fiada. É, que não vai chegar em lugar nenhum. Não chegar em lugar nenhum, aí você fala, para com esse lenga-lenga aí. É. Entendi. Vai, escolhe mais um aí. C. C. O que é o C? Letra C. Vamos lá. Casamento. Eita. Nossa, seu casamento foi lindo. Eu amei. Vestido, nossa, tava linda. A gente tava até comentando uma vez. Oida. Como que você tava linda de noiva? Ai, obrigada. Era como você sonhava? Era mais do que eu sonhava quando eu cheguei. Jura? Muito mais, assim, a igreja maravilhosa. Ô, Nicole, e é verdade que você contratou um detetive antes de casar? Meu Deus. Eu fiquei sabendo isso. A gente puxou a capivara e disse que... Sério que você contratou um detetive? Foi. Porque chegou uma... Como que você foi atrás do detetive? Joguei no Google, procurei detetive no Google, perto, tipo assim, detetive Rio de Janeiro. Sério? Detetive Rio de Janeiro? É, porque um melhor amigo meu veio falar que meu marido tava traindo. Te traindo? Na época, meu namorado. E aí, pra eu não ficar perguntando pras vizinhas se tinha visto, aquelas fofocas assim, eu falei, sabe de uma coisa? Eu vou colocar um detetive pra ver realmente, porque como é que eu vou casar com ele se ele tá... Já mal casou, já tá saindo com alguém. Uhum. Aí eu liguei, perguntei, era baratinho. Era baratinho. Aí eu falei, ah, não vou me desgastar, não, ficar me expondo, não. Vou botar e vou ver. Porque eu preciso saber quem eu vou me casar. Porque casar na igreja católica é uma vez só. Ai, meu Deus, é verdade. Eu falei, não vou queimar minha ficha lá na igreja. Aí coloquei. Ai, Nicole, você é muito queimar minha ficha. É. Aí, mas me conta. Aí você ligou pro detetive. Não, eu quero saber detalhes, vai, me conta. Aí eu liguei pro detetive e falei, moço, esse negócio, como é que é? Ele explicou. Tá, me conta, vai. Eu faço de conta que eu sou detetive, vai. Eu falei, você ligou. Moço, tô achando que meu marido tá me traindo e eu preciso descobrir quanto que é, como é que funciona. Aí ele falou, tanto, um mês é tanto, 15 dias é tanto. Eu posso fazer 3 dias de experiência pra você. Eu te mando fotos, vídeos. Mas você tá preparada? Eu falei, claro, não, agora. Aí ele começou a ir atrás dele. E ele sabia que era você? Hã? O detetive? Não, ele não sabia, mas depois ele catou todo o enredo, né? Todo enredo? Sério? Como que ele descobriu que era você? Você encontrou com o detetive? Porque eu tinha que dar o nome, entendeu? Do marido, aí... Aí foi. Eu tinha que dar o nome, tudo direitinho, a placa, tudo. Aí ele viu que era, mas é super sigilo. E quanto tempo ele demorou pra descobrir que não tinha nada? Eu deixei um mês. Um mês? Assim, eita, o homem ficou sendo vigiado um mês. O detetive não aguentava mais. E que grampeava o celular, lá, essas coisas, tudo, fazia tudo? Grampeava o celular, tudo, essas coisas? Não, o celular não, só seguia. Só seguia, pra ver se ele ia pra ver se ele ia pro futebol mesmo, se ele ia no mercado. Aí mandava foto ele entrar no mercado, sair no mercado. Sério? É. Meu Deus, igual. Aí eu não contei pra ele de jeito nenhum, entendeu? Aí eu falei, nossa, é um santo, eu não peguei nada em um mês. Falei, se eu não casar com esse homem, não vou arrumar outro mais nunca mais. Falei, vixe, até acelerei os papéis, entendeu? Falei, não, vou acelerar isso aí antes que eu perca esse marido, porque não vou achar outro, né? E aí você contou pra ele? Aí eu só contei depois de um tempo de casada, porque eu fiquei com medo dele separar. Ai, meu Deus! Dito que ele é casado. E ele ficou bravo? Ele ficou branco. Ele ficou branco na hora? Quando eu contei, qualquer um acho que ficaria, né? Sério? Ele falou, gente, como assim? Acho que deu até dor de barriga nele no dia. Mas sabe o que aconteceu? Quando surgiu essa fofoca, eu comecei a tratar ele meio distante. Tava tratando ele mal. Falei, gente, eu não vou conseguir. Eu não sei se ele tá fazendo isso, se ele é isso que eu tô pensando, se não é. Aí, depois que eu fui botando detetive, em uma semana eu comecei a tratar ele... muito amorosa, assim. Comecei a tratar igual eu nunca tinha tratado na minha vida. E aí eu falei, meu Deus, acho que ele vai perceber que tem... Aí comecei a ficar super amorosa. Foi até bom pra ele, foi assim. Ia ser ruim, né? Mas foi bom. Foi bom que você ficou mais boazinha. É, e confio nele. Hoje confio mais nele. Você super confia nele. É. Também o homem também fica desconfiado também, né? Se eu pisar na bola com essa mulher aí, vai saber se não tem um detetive aí de novo armado, né? Tem que fazer bem feito agora. Por isso que você caprichou toda no vestido, no casamento, na festa, porque valia a pena. Fiz com gosto. Não ser dinheiro mal gasto. É, falei, não vou queimar minha ficha na igreja à toa, não. Gastou muito dinheiro no casamento? Porque casamento é caro, né? Um pouquinho, né? Muito? Quanto? Não, não é melhor falar, não. Pra amor não tem preço. Olha! Oh. Gostei! Pra amor não tem preço. É. Gostei disso, hein, Nicole? Não é? Você fez como você sonhava. Você falou que tem mais do que você sonhava, né? E o que me ajudou muito foi cerimonialista também. Eu acho que quando tem um bom cerimonialista, ajuda muito. Legal. E o Padre Fábio também, que era um sonho. Eu falei assim... Eu falava pro Marcelo brincando. Eu falei assim, vida, o marido pode ser qualquer um, mas o padre tem que ser o Padre Fábio de Mello. Sério? Eu consegui. Por que você queria... Eu tinha um sonho de casar com a palavra do Padre Fábio, que eu sempre ouvi muita palavra do Padre Fábio e amava, assim. E ele amava, aceitou super bem, né? De fazer seu casamento, tudo. Foi maravilhoso. Nossa, foi lindo, né? Foi. Nicole, escolhe mais um aqui. P. Ai, Jesus. Nicole Bahls, P. P. Como que é isso? P. Vamos lá. Paixão, né? Vamos lá. Ai, Jesus. Paixão de Cristo. Ai, que tudo. Que olha, você fez um espetáculo, né? Foi Paixão minha primeira experiência no teatro. O maior teatro a céu aberto, para 10 mil pessoas. Eu amei. E aí saiu essa aspa sua. Meu não Deus. Sabia que Jesus tinha sofrido tanto, diz Nicole Bahls, ao participar da Paixão de Cristo. Mas como assim? Você sabia que Jesus tinha sofrido? Foi um modo de se expressar? Foi um modo de expressar, assim? Porque lá você assistindo pessoalmente, eles fazem toda a cena, né? Então é muito mais forte pessoalmente você assistir o ensinamento. Uhum. Uma coisa é você ler na Bíblia, outra coisa é você assistir aquilo de perto. É muito forte. Fiquei bem emocionada. Eu sou católica. Fiquei bem emocionada, assim, assistindo. Pessoalmente, é bem diferente. Mesmo... É uma experiência que eu recomendo pra todo mundo, assim, quem puder assistir. Sério? Nossa, eu imagino. Então, assim, visualmente, a senhora que você se deparou com aquela cena foi muito forte pra você. Muito forte. Por mais que você conhecesse a Bíblia, assim, católica, sabia um pouco da história de Cristo, tudo... Mas pra você, pessoalmente, foi uma coisa que te chocou muito ali. Foi, ele sofreu demais, nossa. É. Sofreu muito. Entendi. E era o Vitor Fazana que fazia o par com você? É. Daí eu fiz Herodides e o Vitor Herodes. Aham, e aí também teve Cadu Moliterno, também participou. Tinha uma Tonico Pereira. Uhum. Tinha um elenco bom, assim. Um elenco foi muito bem, legal. Bem especial pra você. Foi. E você gostou de estar no teatro? Porque você já fez cinema e você teve a experiência do teatro. Achei que eu não ia dar conta, mas eu vi que eu dou. Sério? Por que você achou que não ia dar conta? Porque, às vezes, eu fico um pouco tímida, assim, com plateia. Mas foi tranquilo. Entendi. Antes de você pegar mais uma letra aqui, pega aqui, depois a gente já vai jogar no Google. Pega aqui. Acho que tem mais uma letra só? Deixa eu ver. Pega aí. Vamos ver qual que eu vou dar um recado, só pra gente já jogar no Google, enquanto a gente vai pesquisando. Qual letra que é? O negócio não sai não, Nicole? Saiu? Quer que eu te ajudo? Conseguiu. L. Ai, meu Deus. Luma de Oliveira. Luma de Oliveira? Olha. O que tem, Nicole Bahls, com Luma de Oliveira? Linda, Luma de Oliveira. Muito linda você também. Você... Parece que você conheceu ela, você teve uma relação super boa com ela, né? Tive. A Luma. Faz tempo já. Faz tempo. Não, porque ela parece que sempre foi muito querida com você, sempre foi muito receptiva. Eu já namorei um filho dela uma época, mas faz muito tempo. Faz muito tempo, né? Ela te deu algumas dicas, assim, do carnaval? Assim, porque ela foi rainha das rainhas, assim, né? Tem uma dica que eu levo até hoje, que é a dica do chocolate. Pra comer um pedacinho de chocolate, já entrar na avenida que dá energia. Realmente dá. Jura? Isso é uma receitinha de Luma de Oliveira. E realmente funciona. Que legal. Esse ano me deram a dica pra comer azeitona também, que azeitona tem um pouquinho de sal, também ajuda. Eu comi também, foi bom. Foi bom? Então você misturou azeitona com chocolate, foi uma coisa. Né? Mas deu certo, foi bom, senti diferença. Que legal. E então você super se inspira nela como rainha, como pessoa. Acho que todas as musas de carnaval, rainhas, acho que tem a Luma. A Luma vai ser sempre inspiração pra todas as mulheres, eu acho, do carnaval. Que legal, ela né? É muito bom demais. Saber disso, que ela super te recebeu. Porque você é uma querida, né, Nicole? É difícil uma pessoa não te receber bem, né? Você não acha? Não sei. Mas ela é super boazinha. É. Mas eu também sou boazinha. E com a sua sogra, você se dá bem? Muito. A Alia é maravilhosa. Minha sogra, mandar um beijo pra ela. Um beijo, Alia. Te amo. Que legal, que legal. Olha, tem uma parte aqui no programa, tem mensagens muito especiais pra você. Tá preparada? Mais roda aí as mensagens. Eu conheci a Anitta dentro de um reality show que a gente fez. Eu topei participar do reality, a minha mãe tinha recém-falecido. E numa noite, estava completando 3 meses que a minha mãe tinha falecido, eu estava do lado de fora da casa, sozinha, assim, chorando. A Nicole passou, conversou comigo e me deu um dos abraços, que eu acho que foi um dos abraços mais sinceros que eu recebi na minha vida. Então, Nia, sou muito grata a você, sei que a nossa amizade é coisa de Deus e tem um dedinho da minha mãe, que sabia que suportar essa dor seria muito difícil e enviou você, esse anjo, na minha vida para me ajudar. Ai, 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 ui, ui, Nicole, para mim é uma satisfação imensa poder mandar esse depoimento para você dizer que você não é só especial para os seus familiares, mas você é especial para mim. Eu te amo de coração e estou muito feliz de você receber essa homenagem. Você é diferenciada, que Deus continue abençoando a sua vida. Beijo no teu coração, te amo. Sua linda, um beijo. Olha, eu sou seu fã. Nicole Bahls, eu te amo. Olha, Nicole, a inocência da Nicole existe até hoje, né? Exatamente, até hoje. Olha aqui, e outra, tem gente que acha que é um personagem. Não é. Ela é lesada mesmo, ela é lesada, mas é um ser humano incrível. Olha, eu sou apaixonado por ela, a Anitta é louca por ela. Enfim, Nicole, você merece tudo de bom nessa vida. Deus já lhe deu um bofe que é maravilhoso, então já tá ótimo. Beijo, tchau. Oi, Ni, você sabe que eu te adoro, que eu te amo, que você é uma menina exemplar. Eu te desejo todo sucesso do mundo sempre. Um beijo da tia Rita. Beijo! Falar dessa pessoa maravilhosa que é a Nicole é muito fácil, gente. Ô pessoa maravilhosa, de coração bom, humilde, gentil, sabe? É uma pessoa que ajuda as outras pessoas. Olha, ela é do tipo que tira a roupa do corpo pra dar. Nicole, eu tô passando aqui pra dizer o quanto eu amo você, o quanto eu tenho orgulho de ser a sua amiga, agradecer pelo carinho que você tem por mim. Obrigada por ser madrinha, de fazer parte da sua família. Eu amo demais você, sua família, o Marcelo, todo mundo, amada. Parabéns, você é uma merecedora, mulher guerreira, que trabalha, que sabe, que conquista todo mundo. Eu sou sua fã. Falar de você, amada, ai, eu até me emociono. Um beijo no seu coração, minha linda. Te amo, te amo, te amo, te amo, te amo. E mais sucesso, tá? Te falo todos os dias, mas nunca é demais repetir o quanto eu te respeito, o quanto eu te admiro e o quanto eu te amo. Um beijo, meu amor, te amo e tô aqui te esperando. Ai, meu Deus! Amor, que linda, Nicole! Obrigada, amei. Obrigada, ai, que tudo! Emocionante, que emocionante! Que lindo! Ai, obrigada. Maravilhosa. É muito bom receber esse carinho, não é? Ai, maravilhoso. De pessoas muito assim amor. Tão especiais que faz, né, que fazem, essas pessoas fazem parte, né, da sua vida, né? Ai, que tudo. Amei. Muito emocionante. Obrigada. É um presentão assim que eu vou levar pro resto da minha vida, com certeza. Que lindo. Recebeu você o carinho. Merece, viu? Você sabe que a gente adora receber você aqui no Sensacional. É como o David falou, o Léo Dias falou, você é uma pessoa que você é muito inocente, é obrigada. Doce. Você nunca perdeu, que é a sua essência, a sua verdadeira essência é essa. Né? Que você nunca mudou, você nunca deixou de ser diferente do que você é, não é? Eu acho mais fácil ser assim. Não é? É, eu acho que é mais fácil levar a vida é tão boa pra ser. Ai, que tudo, não esperava. Todos os meus amigos, padrinho, amei. E meu marido, né? Ai, eu amei demais a Tati, tudo. Às vezes a gente ajuda sem esperar nada e nem acho que a pessoa vai perceber que a gente tá ajudando, assim. A Tati, eu lembro que ela tava bem triste por causa da mãe. E meu maior medo sempre foi perder minha mãe, então eu ficava sempre observando muito ela. Falei assim, nossa, como que ela tem força pra viver sem a mãe? Eu aprendi muito com ela e eu acho que também consegui apoiar ela no momento que ela precisava também. Fiquei muito feliz de ter visto que Deus tinha dado certo. Eu não sabia. Foi bom. Ai, que linda. Gente, palmas para Nicole Bahls. Essa maravilhosa, né? Obrigada, fofa, né? Linda. Você vai continuar aqui com a gente, né? Que eu vou chamar mais gente pra gente falar dos negócios aqui. Ai, que tudo. É, você sabe que tem uns ditos populares, né? Será que é do interior lá? Com certeza eu já vi sua avó falar, ah, tem que fazer isso. Não pode nadar, se comer semente, morre. Não sei o quê, vai nascer um pé de jabuticaba na sua barriga. Não tem umas coisas assim, não pode chupar manga, comer com leite, uma coisa verdade. Assim. Não tinha uns negócios assim na sua região? Tem ainda, né? Bom, eu vou chamar agora a Paula Amorim, Breno Simões, Dr. Enio Zyman e Deborah Albuquerque. Olha só, sejam muito bem-vindos aqui no Sensacional. Tudo bem com vocês, gente? Tudo ótimo, Dani. Obrigada pelo convite. A gente tá muito feliz de estar aqui hoje. Primeira vez você aqui, né? Você já esteve aqui, não é? É, primeira vez, e eu achei super legal. Agora que eu tô sabendo que a gente vai falar de ditos aí, eu sou mineira, né? Então, assim, a galera de Minas tem muitos ditos aí. É bom saber se é verdade ou não. Você acredita nesses algumas ditos? Das coisas eu acredito. O que, por exemplo, que fala, você acredita? Né? Por exemplo, sair de cabelo molhado do banheiro e tomar vento pode... afetar a garganta. É, pegar resfriado. Pegar resfriado. Gente, será que você também tem, Breno, essa coisa? Gente, ó, lá em Goiânia é muita, né? Vó fala, acabou, né? É. Esse negócio que você falou, tipo... é leite com manga... abrir a geladeira depois do banho, tem umas coisas assim também, não tem, gente? Eu acho que tem. Sério, tem? Vocês também têm? Você tem, Débora? Ah, eu tenho alguns da minha avó, que eu peguei da minha avó, mas sou casada com um médico que é meio cético. Então é meio difícil. Então, né? Aí como que você faz? Tipo, um cetismo com essa coisa da avó, né? É uma briga. É, uma briga psicológica, porque a gente já veio, a gente é criado assim, né? Eu sou gaúcha, então eu já fui criada assim, com mitos e, né? E algumas verdades que eu acredito, né? Uhum, sim. E meu marido desmistifica tudo. Não, isso não é verdade, leite com manga pode sim, não tem nada a ver, não sei o quê, ver o gato preto é normal, passar embaixo da escada, enfim. Desmistificou tudo. Sério, hoje você tá mais cética, então, para essas coisas? Hoje eu tô mais cética e mais velha também. É. Porque menos, né? Entendi. Bom, o doutor Enio vai ajudar a gente, né, doutor? Seja muito bem-vindo. Que a gente tem essas dúvidas mesmo, né? A gente fala assim, nossa, mas será que a gente cresce ouvindo isso a vida inteira, aí, de repente, chega num grau da nossa vida e fala assim, meu Deus, isso não é verdade. Aí você fala, como? Você é minha avó, todo mundo falava, eu cresci ouvindo isso, e agora, de repente, eu descubro que não, isso não é verdade, né? É uma loucura, não é? Bom, vamos já jogar aqui as perguntas das pessoas que, né, que querem tirar essas dúvidas. E aí a gente vai falar aqui, a gente vai debater se é mito ou se é verdade. Roda aí a primeira. Minha avó dizia que Marília Gabriela usava óculos porque lia muito no escuro. E ler no escuro estraga as vistas. Será um mito ou uma verdade? Será que por isso que ela usa óculos? Será que força muitas vistas? É, acabou... eu não sei se é por isso que ela usa óculos, mas eu acredito que deve forçar sim, né? Você... força. Uma coisa eu sei, dor de cabeça dá, né? Porque você forçando ali e tal... isso, aí dá dor de cabeça. Nossa, eu... principalmente também quando tá muito no computador, assim, então sempre dá dor de cabeça, pelo menos em mim. Menina, não dou conta de ler nem no claro, imagina no escuro. É. Eu acho que força a vista. Eu consigo ler no escuro, você acredita? Muito, leio muitas vezes. Nossa, mas não cansa, Dani. Mas como é que você enxerga as letras? Eu enxergo, amiga. Eu enxergo até coisa que Deus duvida. Gente, eu já perdi isso faz tempo. Eu uso óculos. É que eu não... sério, eu enxergo muito, muito, assim, muito bem. Eu já... bom, será que isso é mito ou verdade? O que vocês acham? Eu prefiro dizer que é verdade. Ah, é verdade? Verdade. Na realidade, ninguém usa óculos porque leu no escuro ou porque forçou muito a vista. Mas o aparelho... o olho da gente é um aparelho muito sensível e realmente não vale a pena forçar ele demais, estragar ele. Ele é um aparelho que tem uma durabilidade limitada, a gente sabe que o idoso enxerga pior do que o jovem e, lógico, é uma coisa duvidosa, mas o uso exagerado dele, esforçando, pode realmente diminuir a durabilidade dele. Ninguém fica míope ou fica com catarata ou realmente perde a vista por causa de ler no escuro. Porém, há um esforço desnecessário, isso pode piorar a capacidade de adaptação, fazer com que ele seja prejudicado. E hoje, ainda nós temos uma nova modalidade, que é ler no escuro uma tela iluminada, que o pessoal fica lendo com celular no escuro até altas horas, jogando joguinho, tablet, celular, e isso realmente pode, a longo prazo, prejudicar a visão. Roda aí, roda aí. Eu vi que o Bruno Gagliasso nunca estoura bolhas de machucado dos filhos, porque infecciona. É mito ou verdade? Cutucar machucado, é. Nossa, esse aí eu vou querer saber de fato, porque eu quero estourar todas e a Paula não deixa. A gente já debateu isso em casa, porque o Breno queria estourar a bolha que deu, acho que foi no seu pé, no seu joelho. Acho que no joelho. E eu falei com ele que não podia, porque abre a ferida e dá mais tendência a ter infecção. Eu gosto de estourar também, que ele parece que vai secar mais rápido. Parece que seca mais rápido. E ele temou, não, eu tenho que estourar. E eu falei, agora o doutor vai poder ajudar a gente. Estoura ou não estoura? Não. Não estoura. Ju, acertei. Realmente, a pele por baixo da bolha não está preparada, ainda não tem resistência. Então, o fato de estourar pode aumentar a chance de uma infecção. E o conselho é não estourar. Não estourar. Tá vendo, Breno? É. Tá vendo, Breno? Difícil, viu? Tá vendo? A patroa sempre tá certa, viu? Gente, você não ouve a patroa? Homens, deem ouvidos às suas mulheres. Tem mais uma pergunta, roda aí. Eu vi que Marina Rui Barbosa teve apendicite por comer muitas sementes. É mito ou verdade? O que vocês acham? Não, eu acho que dá. É mito ou não? Dá? Essa eu nunca nem tinha escutado falar. Quando eu era pequena, eu falava que nascia o pé da semente, mas... Não é o que dá as pedrinhas, não, né? Da pedrinha. Será? Eu acho que não. Que é, acho que não. É mito ou verdade isso? É mito, não é verdade, não. Para onde que vai essa semente, doutor, então? O apêndice da gente é uma estrutura que fica no final do intestino e tem uma função de defesa, de produzir glóbulos brancos, etc. E ele pode se entupir, vamos dizer, com restos de fezes, com bactérias, e pode se inflamar e levar a um apendicite. Mas não é a semente que faz isso. Agora, existem aquelas sementes de difícil digestão que... algumas pessoas têm a impressão que podem ir lá e entupir o apêndice. Isso nunca vai acontecer. Nunca chegou ninguém que nasceu um pé de melancia na barriga, brotou? Não. A gente vê de vez em quando uma semente germinando em nariz, em ouvido, que a criança enfia a semente, fica um tempão e chega no pronto-socorro já querendo germinar mesmo. Meu Deus do céu, sério, doutor? Acontece, isso... Se um dia você tiver um filho, vai chegar assim, ó. Cristo. Vamos fazer uma homenagem aos colegas otorrinos. Os otorrinos, de vez em quando, tiram umas coisas bárbaras do ouvido das crianças e do nariz das crianças. Ui! Vai, mais uma pergunta, olha aí. Já me disseram que a Tata Werneck é baixinha porque a gente para de crescer depois que a gente menstrua, e ela menstruou bem nova. Isso é mito ou verdade? Tata Werneck é bem baixinha mesmo, né, a Tata? Isso eu acho que é verdade, sabia? Será que isso é mito ou verdade? Eu não sei se para, né, mas eu acredito que deve dar uma diminuída. Assim, no volume de crescimento, né, cresce um pouquinho menos, eu acho. Eu parei de crescer depois que eu menstruei. Depois que você menstruou? É, eu menstruei com 11 anos. Com 11? Com 11 anos. Nossa, bem novinha, bem precoce, nossa. Mas eu era grandona, a última da fila. Sim. Sorte. E aí, doutor? É mito. Na verdade, não acontece exatamente isso. A idade que as meninas menstruam varia bastante. Normalmente, a maioria das meninas menstruam entre os 10 e os 15 anos, que é a época que elas crescem mais. Porém, após a menstruação, elas ainda continuam crescendo, só que de uma forma mais lenta. Mas não é aí que para. Sim, entendi. É, porque tem meninas muito altas que menstruaram bem novinhas, né? Assim, tem uma questão da genética também, mas não para. Igual a gente tem essa ideia, menstruou, agora vai ficar desse tamanho. Não para mais, né? A gente ainda cresce um pouquinho. É, como ele falou, tipo, continua crescendo, mas um processo mais lento, né? Diminui, então não é completamente um mito, né? É mito isso, né? Então é mito. Ah, é bom, né? É bom saber. Alguns esportes ajuda? Tipo assim, se colocar no vôlei, basquete, estimula o crescimento? Existe algum estímulo, a atividade esportiva, assim como alguns esportes estimulam o crescimento, outros desestimulam. Então, por exemplo, o início muito precoce de uma musculação pesada, forte, o início de ginástica olímpica muito cedo, de uma forma exagerada. Por isso que o pessoal, os instrutores, tomam cuidado da maneira como eles lidam com as crianças, de forma a não precipitar o fechamento da cartilagem de crescimento, que é uma coisa que poderia prejudicar. Então, um exercício inadequado poderia prejudicar, assim como um exercício adequado poderia até estimular o crescimento, mas de uma forma limitada. A parte genética é o que predomina. Entendi. Mais uma perguntinha pra gente. Maravilha. Tomar suco de laranja todos os dias previne resfriados? É mito ou verdade? Bom, tomar suco de laranja previne resfriado? O que vocês acham, gente? Eu acho que sim. Eu acho que sim também. Eu acho que sim, gente. O doutor tá rindo ali, pelo amor de Deus. Mas engorda também. Engorda? Vixe. Suco de laranja tem muita caloria. Doutor, tomar suco de laranja tira o resfriado da gente? Ajuda a evitar ou tira o resfriado? É mito. Na realidade, é mito, é mito. Na realidade, a vitamina C é muito importante, estimula o nosso sistema imunológico, nos ajuda a ter menos resfriado, a ter menos doenças, assim como outras vitaminas mais e outros nutrientes. A acerola também tem outras frutas que tem também, devem ser consumidas. Porém, se o vírus chega ao nosso sistema de defesa, não vai ser isso que vai impedir. A gente pode até ter uma reação melhor, a gente vai sarar mais rápido, pode até ajudar nesse sentido, mas não é um seguro contra o resfriado. Entendi. E alho? Essa coisa de chupar laranja é gostoso, né? Em vez de tomar um copão de suco de laranja, né? Hã? Você toma suco de laranja, Nicole? Eu tomo, chupo, tomo, faço tudo com a laranja. Aprendi até a beijar com a laranja. Ah, Nicole. Você falou do alho? O que você ia falar do alho? Alho faz bem pra gripe. Então, é o alho também tem algum efeito imunoestimulante. Não previne, não mata o vírus, não tem uma ação específica contra o vírus, mas ele é saudável para o nosso sistema imunológico. E dizem alguns até que se a pessoa comer bastante alho, a pessoa gripada não chega perto dela. Por causa do... Ai, isso aí, com certeza. Isso aí, rapaz, isso aí é boa. Tá, é verdade, não é mito, não. Mais uma pergunta, roda aí. O Caio Castro usa muito boné. Ele tem mais risco de queda de cabelo? Mito ou verdade? Usar boné pode deixar a pessoa careca? Você tem bastante cabelo, né, Breno? Você usa boné? Não, nossa, eu não usava, com medo total disso. Ah, mentira que era por isso. Porque meu pai já é careca, né? Eu falei assim, quando era mais novo, me falavam assim, realmente prende muito, né, a franja, assim, faz aquela pressão, né? E aí eu tentava usar o mínimo possível. Eu não sei, eu acho que pode ter a ver com obstrução do couro cabeludo, respirar. Né? Eu acho que excesso de suor, mas... É bom a cara dele. O que você acha, Nicole? Eu acho que não prejudica, não. Não? É só amassa o cabelo. Acho que prejudica é cachaça, álcool. Álcool. Álcool dá queda de cabelo. É. O que você acha, Débora? Ah, eu acho que prejudica um pouco, pela obstrução mesmo do couro cabeludo. Mas também não sei porque eu tava tão cética, agora tudo que eu acredito é mito, viu? Doutor, hein, doutor? Médico é assim. Doutor tá aí pra falar pra gente. É verdade. Existe uma forma de queda de cabelo que a gente chama de alopecia de pressão, que pela compressão do couro cabeludo ou da região que tem pelos, há uma diminuição da circulação e realmente há uma perda de cabelos. Então, o boné não vai levar a uma calvície definitiva, mas ele provoca queda sim, e isso é reversível. Depois, quando a pessoa para de utilizar o boné... Ah, que legal. Então pode voltar. E não é só boné, capacete de moto também. Capacete de moto também, olha só. Uau. Mais uma pergunta, roda aí. Quando a Sabrina Tati estava grávida, ela comia tudo que tinha vontade, para o bebê não ter problema de saúde. Isso é mito ou verdade? Comer de tudo... Grávida não pode passar vontade, tem que comer tudo, porque aí é uma desculpa, não é não, doutor? Pra comer, vai... Ah, não, tem que comer tudo pro bebê ficar bem? Pro bebê não ter problema de saúde, não. Ó, eu tenho uma pinta aqui na minha perna, aqui, diz que eu tive vontade... A minha mãe acho que ficou com vontade de comer uma uva e diz que nasce uma pinta. Aqui, ó. Aqui, tá vendo? Ó, diz que foi vontade de comer uma uva. Eu tenho uma aqui, falou que a minha mãe tava com vontade de comer pastel. Pastel? Eu tenho uma de morango. Aí me falaram, ah, sua mãe ficou com vontade de comer uma uva? Acho que a criança nasce com umas... Tinha umas coisas assim, umas manchas. O pessoal fala bastante, né? Não fala? Se a mãe tem vontade de comer alguma coisa, aquilo pode aparecer na criança, mas é o tipo da coisa que é difícil da gente correlacionar, né? Aham. Mas aí imagina, senão nasce toda manchada. Eu sei que a mulherada aproveita isso aí, né? Ah, sim, aproveita sim. Eu acho assim, porque comer de tudo pro bebê não ter problema de saúde, não. Porque tudo engloba besteira, engloba, né? Aquela desculpa pra poder comer, às vezes, por causa de um desejo. Mas eu acredito que ter uma alimentação saudável pode ajudar o bebê a nascer saudável também, né? Diz que comer, eu já ouvi falar, comer, por exemplo, salmão. Para criança nascer inteligente, tem que comer bastante salmão. É mito ou verdade? Já vou perguntar aqui pro doutor já. Agora eu entendi, vou chegar na minha mãe. Salmão, diz que, nossa, para criança ficar muito inteligente, então, comer salmão. Então, em casa faltou salmão, agora eu descobri. Só tinha bife. Oh, fala no microfone, já esqueceu já, tá? Certeza que foi isso, doutor. Que fiquei com dificuldade na escola. Esse é mais um dos mitos. Em casa não tinha salmão, não. O pessoal acredita que o peixe tem muito fósforo e que isso melhora a inteligência, aquela coisa toda. Não existe uma comprovação científica disso, não. De uma certa forma, aquilo que a mãe come ou deixa de comer muda pouco o que o bebê vai receber. A gente vê bebês bastante saudáveis de mães desnutridas, de mães que não se alimentaram bem. A natureza protege muito. Mas é lógico, uma boa alimentação é importante até para que a gestação evolua bem. Entendi, então tá explicado. Desculpa, eu tinha saber também. Eu tive uma gestação muito polêmica na época. Saiu em vários sites de notícia porque eu não tive barriga. Eu era mãe sem barriga. Nem me chamavam pelo meu nome mais. E todo mundo falava, não vai nascer saudável, não vai nascer saudável. Minha filha nasceu um touro, com 2,9 kg, não era uma criança grande. Eu engordei 4,8 kg na gravidez toda. Uhum. E nasceu um touro, não pegou nem gripe, gente. Eu amamentei um ano, foi tranquilo. Então, eu acho que... Eu acho não, eu tenho certeza que é um mito. É. Isso, por minha parte, a minha nasceu com quase 4 kg, parto normal, imagina. Nossa, tipo, um touro. E eu engordei bem pouco também, só tinha barriga. É. Mas você comia de tudo, eu falo... Então, comia coisa saudável, super saudável. Por isso que eu falo assim, o bebê eu acho que ele é inteligente. O que é porcaria vai pra mãe, aí você fica gorda. E o que é bom vai pro bebê. Eu acho que a natureza é tão perfeita, sabe? Que o bebê ele só suga as coisas boas. Tanto que a gente tem problema de dente, a mãe, às vezes o cabelo cai, essa coisa, porque pega, suga todos os nossos nutrientes, né, doutor? Tô errado ou tô certo? É um mito que eu tô falando. Não, perfeito. Eu acho que cabe ao médico no pré-natal suplementar, mas nem sempre é possível, porque realmente o bebê puxa bastante. Puxa, não é? Tá formando uma criança completa, né? Então isso existe realmente. E a tendência é o bebê realmente se desenvolver, apesar das intempéries. Entendi. Mais perguntinhas? Perfeito. Roda aí. Uma vez eu vi que a Débora Seco não espreme espinha para não deixar o rosto marcado. É mito ou verdade? Nossa, essa... Quem nunca, né, espremeu uma espinha, né? Eu já, eu cutuco. Eu também cutuco, eu não consigo. O meu sonho é ser a esteticista. Aí, quando eu vou na esteticista, eu sempre pego aquelas gorlinhas da esteticista e levo pra casa. Aí, quando tem um negócio assim, eu furo. Não faça isso em casa, gente. Ou se não tem, pega até a agulha de costura. Tá errado, né, doutor? Tá errado, realmente, é verdade. O espremer espinha deixa marca e as marcas podem ser permanentes. Normalmente, o pessoal que faz limpeza de pele, as esteticistas, elas têm alguma técnica pra isso. E muitas vezes elas também deixam marcas. É difícil lidar com uma espinha sem marcar. Se a pessoa conseguir aguentar sem mexer, o que é bem difícil realmente... Tem que ter força de vontade, então, né? Difícil, Tem que ter força de vontade, de ver a espinha lá e deixar ela intacta até o dia que ela quiser sair. É bastante comum essa compulsão por cutucar uma espinha. Ah, eu vou sair e tal, e de repente eu olho no espelho, tem uma bola branca no meio do meu rosto. O pessoal cutuca mesmo, é difícil segurar. Às vezes eu pego um paninho. Um pano? É, e aí encosto, para não fazer com a unha. A unha pode estar mais infectada, eu acho, com o paninho. Ah, algodãozinho, né? Bom, o bom é não espremer mesmo, né, doutor? Senão tá ferrado, né? É, o melhor é não espremer. Geralmente, quando o pessoal cutuca, tá levando bactérias para a unha, aquela unha depois está em outras regiões. E se passa pasta de dente, doutor, é bom? No dente é bom. Na espinha diz que seca, não seca não. Mito. É mito, mito? Né? Eu já passei pasta de dente na espinha. Eu sei, isso é coisa muito do interior, gente. É muito. Você fez isso? Já. A gente já tá trabalhado no mito aqui, gente. Pelo amor de Deus. Você faz de tudo para sair. Você até reza. Por trás de todo mito tem alguma coisa, tem alguma verdade, né? Então, realmente, passa, é uma coisa refrescante, é uma coisa mentolada e pode ajudar, vamos dizer, a evoluir mais rápido. Mas não é um tratamento científico. Entendi. Roda mais uma perguntinha. Me falaram que a Bruna Marquezine não cama antes de dormir para não engordar. Mito ou verdade? Eu acredito. Doutor, o que você acha, Nicole? Você fica sem jantar? Eu fico. Quando eu quero emagrecer, faz efeito. E faz efeito? Você amanhece bem magrinha, sequinha, assim? Eu sei que a partir das 6 da tarde, nada de carboidrato nem açúcar, então... Então, quanto menos consumir, melhor. Você também? É, eu acho que é um período que a gente vai estar de repouso, né? Não vai gastar tanta energia. Então, eu acredito que talvez não comer tanto, pelo menos, já ajuda, né? Um pouquinho, acho que não deve fazer mal, não, gente. Eu como toda noite. Ah, mas eu como toda noite. Ajuda. Toda noite? Toda noite eu como. Gente, e aí, Débora? Eu tomo shake, eu tenho consciência alimentar, eu não faço dieta. Eu não sou a louca da marmita, que sai levando marmita para todo que é lugar, cheiro de ovo. Já fiz isso numa época da minha vida. Mas eu como ou uma omelete ou um shake. Shake de proteína. Você come isso à noite? É, eu tomo shake de proteína. Sério, vocês comem muito pouco. Eu acho que eu como muito, viu? Ah, mas... Gente, uma comida... Parece não. E é uma regra, não é que eu faço isso de vez em quando. Eu faço isso no meu cotidiano, na minha rotina. Nem o X-Tudo? Não, amiga, X-Tudo, não. Isso é um dia do lixo, um dia, sei lá, que você volta de uma festa, que tomou alguma coisinha, aí sim rola um hambúrguer, o X-Tudo. Doutor, e aí? Esse é mito ou verdade? É verdade. Realmente, a ingestão de calorias à noite faz engordar. Na verdade, ingerir calorias, comer muito, comer mais do que o necessário, faz engordar a qualquer hora do dia. E o importante é o que se come. Então, realmente, o ideal seria que a gente tivesse uma boa refeição matinal, uma refeição moderada durante o dia, uma alimentação moderada durante o dia, e à noite não ingerisse muito. Por quê? Porque o nosso organismo é feito para extrair energia do alimento da gente. Então, à medida que a gente se alimenta, ele extrai energia e ele poupa. Ele é um bom poupador, ele sempre guarda um pouquinho para se faltar. Uma hora que faltar, não vou ficar sem energia. À noite, como a gente consome menos energia, a tendência é engordar, é poupar mais. Só se for um dia que for namorar, né, doutor? Aí... E a Bruna tá... Acharam a foto da Bruna aí? A Bruna tá bem magrinha. Gente, a Bruna tá muito magrinha, né? Olha... Super... Vamos parar de jantar. Nossa, tá bem magrinha. Olha a barriga. Passada quando eu vi. Não é? Gente, barriga. Eu falei, gente, era aquela... E ela tá super feliz, né? Eu acho que ela já falou sobre isso abertamente. Ela tá super feliz com o corpo dela. Nossa, ela até esclareceu que ela tá saudável, porque muita gente condena. Quando alguém emagrece, né? A internet já se você tá acima do peso, te criticam. Se você é forte, também te criticam. Eu acho que o que importa, assim, que todas nós, principalmente nós mulheres, sofremos muito com essa questão da estética, né? Do julgamento das pessoas. E eu acho que a gente tem que ter a consciência de estar bem, estar se sentindo bem, bonita, do jeito que a gente está, né? E não querer seguir um padrão. Então, se ela tá mais feliz, um pouco mais magrinha, e ela está com saúde boa, ela faz bastante atividade física. Gente, quem tá com fraqueza não aguenta fazer Muay Thai, ela faz ginástica, faz tudo, ela né? Tá no auge da beleza, lindíssima, nossa. Essa daí tá feita, viu? É rica, é magra. Dispensa o bofe, pisa no bofe. E não tá tudo, né? Leonina, não, Leonina é brava, hein? Ela é Leonina. Você também é, Dani? Leonina. Vocês arrasam. Ah, imagina. Tem mais pergunta? Roda aí. A Ivete Sangalo diz que não toma água gelada com medo de ficar com dor de garganta. Acontece mesmo? É mito ou verdade? Hoje a gente está discutindo os mitos e verdades aqui. Agora, será que tomar água gelada afeta a garganta? Eu acho que é verdade, porque a maioria dos cantores não evita água gelada. Aí bebe um uísque para esquentar a água. É isso que eu ia falar, mas tem cantor que bebe antes do show muito, né? Cantor usa muito a voz, né? Eles fazem fono, então tem todo um cuidado, vaporização, um tanto de coisa. A gente, eu acho que a gente pode tomar nossa aguinha gelada que não vai acontecer nada, não. E aí, é mito ou verdade isso, doutor? Não, é verdade. Realmente, os vírus e as bactérias entram na nossa garganta, quer a gente queira ou não. E a água gelada, o sorvete, etc., podem fazer a resistência cair e facilitar uma infecção ou piorar. Também é comum, após a ingestão de... água gelada em quantidade, a pessoa sai de um lugar quente, toma uma grande quantidade, um certo edema das cordas vocais e a pessoa fica rouca. Ou seja, eles têm medo disso mesmo. Então, por trás de todo mito tem alguma verdade. E nesse caso, é melhor evitar realmente. Por exemplo, eu tomo banho mais quentinho, mas depois eu dou uma chuveirada bem gelada na cabeça. Assim. Cara torta. Saudável. É saudável. Cara torta? Cara torta, né? Não, é bom, não é bom, doutor? Saudável, mas uma coisa... É igual tomar sopa. Uma coisa é esfriar uma água de um chuveiro que está quente. Outra coisa é pegar, vamos dizer, uma banheira de gelo e entrar. Aí a coisa começa a ficar meio perigosa. Perigosa, né? Não, então, mas é bom dar um brilho no cabelo, amigo? Olha aqui o brilho. Sim, brilha cabelo, pele também, isso que é bom lavar o rosto com água fria. Você acredita que o nosso tempo acabou aqui? Ah, é uma pena, né? Paula, muito obrigada. Muito obrigada pela presença, Breno, doutor Enzo, Nicole, Débora, muito obrigada pela presença de vocês aqui. E olha só, quero fazer um convite pra vocês, que eu tenho várias dicas no meu canal do YouTube, que tá bombando lá. Coloca lá, Daniela Albuquerque Oficial, tem várias dicas minhas lá que eu tô dividindo com vocês, viu? Gente, muito obrigada pela audiência, pelo carinho. E lembrando que toda quinta-feira, 10h45 da noite, a gente tá aqui, ó, na telinha da Rede TV. Muito obrigada pela audiência, pelo carinho sempre. Valeu! Se você quiser, eu vou te dar um amor desses de cinema. Não vai te faltar carinho, plano, assunto ao longo do dia. Se você quiser, eu largo tudo, vou pro...